Opa! Proteger área! Só vamos, galera! Só vamos. Lobo solitário, vou passar a cal pros manos. Tá ligado? Vou fazer tudo certinho. Vamos ficar naquele marote de objetivo, que é o que a gente faz de melhor, né, mano? Não sou aquele rushador de primeira, mas faço aqueles. Faço meu servicinho aí, certinho. Demorou. Se rendendo, jogando a arma. Que foi, Bruno? Vai trocar em droga isso aí não, hein? É playboyzinho, né? Teu pai não fez a fita no. Daqui a pouco aparece lá no noticiário lá. Homem de 57 anos rouba relógio, joalheria no shopping em São Paulo. Tô zoando, hein, ô Peixoto. Vem? Nossa, que mentira! Dispositivo posicionado. Os inimigos localizaram contêiner biológico. Já todas as portinhas. Quebraram uma câmera da Valkyrie já. Olha o Buck aí em cima, hein? Caramba, foi um barulho de água aqui, esgoto. Não, eu vou rushar que se foda. Eita! E aí, o Sérgio fica aqui tomando chazinho. E o Sérgio no cafezinho, no objetivo. É, isso foi. Ou o Bruno também reforçou mais que o Peixoto. Ah. Encontre a localização do contêiner biológico. Muito bem. Contêiner biológico localizado. Tirei 20 de dano da caveira, mas tem DOC.
10 segundos. Mais 10 do Hulk. Quem vai entrar pelo buraco de minhoca? Vá até o local do container biológico. Olha, eles não reforçaram lá dentro, hein? Eles não reforçaram o fundo, hein? Eles não reforçaram a parede do fundo do objetivo. Aí, caramba! Ah, não. Ah, vocês falam que vai interrogar, fala que não vai, eu entro no objetivo. Ou vai ou não vai. Coitado do Sérgio. Sérgio sempre é o último a ficar pra sofrer. Ai, caramba, eu soltando o bagulho do microfone aqui. Atrás do drone. Dá a dronada nele, Sérgio. Mata ele com o drone. Sei o quê? CV? Nossa senhora. Restam 15 segundos. 10 segundos. Atividade linear ameaça. 5 segundos. Na direita, na direita, na direita, na direita, na direita, na direita. Ô, oh, escuta a call, escuta a call. Não, mas você se você tivesse mirado na direita, aí ó, não tinha mais ninguém, ó. O outro tava longe. Jogou mesmo. Ai, ai, tá foda, hein, Lucão. Tá morrendo. O Sérgio jogou a arma no cara. Proteja a sala. Precisamos proteger o contêiner biológico. O Sérgio tá puto, hein. Biológico a qualquer custo. Gravação ativa.
Silêncio. Nova gravação ativada. Silêncio. Vou dar cal só. Câmera a postos. Dispositivo a postos. Silêncio, silêncio, por favor. Dispositivo ok. O sled tá aqui, hein? Silêncio. Silêncio, por favor. Cadê aí, Sérgio? Mandando granada. Ainda resta um agente inimigo vivo. Sai agora mesmo. Eles te descobriram. Vão te detectar se continuar nessa zona. Sua posição foi comprometida. Como é que faz para subir no fundo aqui? É, moleque. Oi. É. Uhum. Boa, Brunão, jogou muito. Tem que falar pra ele isso, senão ele não gosta. Senão ele fica brabinho. Ele falou que não. Localize o container biológico. Bloqueou o Rafields, que ele disse. É, sei que você fez aí pra ele esses dias aí, xingou ele aí. Maravilha, o container biológico foi localizado. Prossiga até o container biológico e proteja-o. Depende do horário. Agora ele dá calma, mais tarde não dá. Chama o Peixoto pro grupo aí, alguém? Tá lá, tá deitado lá.
Atividade inimiga. Elimine a ameaça. Suspender a proteção da sala. Pode proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Tô gravando, amorzinho. Defenda a sala. Proteja o biocontainer. Minha bem tirou o fone do meu ouvido que eu nem percebi. Galera, essa é minha última ranked do dia. Ai, chega por hoje. Só vamos. Vou vazar igual água numa garrafa furada no deserto. Vou jogar minha última partida de caveira. Então é isso aí, galera. Ih, que... Rafael disse que fechou. Galera, se você tá curtindo essa ranked, se você gosta do nosso canal, deixa aquele like, compartilhe com os amigos, ative aí o sininho de notificações pra você não perder nenhum vídeo, nenhum dia, beleza? Tô tentando soltar um vídeo por dia, hein? Às vezes não dá pra gravar, galera, porque... chego tarde de serviço. E às vezes a internet também não ajuda de noite. Anda chovendo muito aqui. E tá meio embaçado. Mas vamos tentando, galera. Cada vez mais melhorando pra vocês aí. Quero modificar o áudio, galera. Pra vocês poderem escutar o grupo falando. Ai! Certo, foi mal, desculpa. Desculpa, Sérgio. Te juro que foi mal, cara. O seguinte, eu fui quebrar o drone e o Sérgio, tipo, entrou na frente, mas foi uma só, mano. Deitou de primeira. Ah, não! Nossa, que raiva! Meu Deus, velho. Bucky Thatcher. Bucky Thatcher tá de 12. Thatcher de 12! Nossa, Sérgio. Aê, Sérgio. Viu como é que funciona o esquema da 12, nego? Caraca. Pegou o Bucky. Não, Castle. Ei, Sérgio, fecha essa portona aí, pô. Fecha a outra aí também, ó. Não, mas se pega antes. Tá bom, fica uma entrada só, pô. Ó o Peixoto, mano, lá fora, mano. Nossa. Caramba, não morre! Tancou tiro pra caramba. Tá aí mesmo. Aí, aí, Bruno, na esquerda! Na esquerda, Bruno. Olha lá, Bruno. Vai, Bruno! Nossa, que linda balinha! Caramba! Foi foda essa, hein, nego? Isso aí, galera, então. Muito obrigado a você que assistiu até agora. Deixa aquele like, compartilhe com os amigos e mais uma ranked que se foi. E é isso aí, galera. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Valeu, fui!